Amanhã desta segunda-feira foi marcada pelo sepultamento do corpo do sargento Marcelo Petuco, de 36 anos de idade, do Corpo de Bombeiros de Francisco Beltrão. Ele morreu ainda no sábado à tarde, vítima de mal súbito, após ter realizado um mergulho nas águas da usina Cavernoso, entre Candó e Cantagalo. Ao sair da água, ele acabou caindo morto. O caixão com o corpo do sargento foi levado no caminhão do Corpo de Bombeiros e teve honras militares. Sargento Marcelo deixa pai, mãe, esposa, uma filha e um irmão. O Corpo de Bombeiros de Francisco Beltrão emitiu uma nota de pesar. Descansar!